Tenham cuidado. Há relatos de caçadores nesta área. Está bem. Batido! Dá-me um momento. Acabei. Vamos embora. Ok, já está. Cuidado com a explosão! Espera, posso curar-te. Estou a ver-te. Preciso de medicamentos. Protege-me. Um caçador a menos para saciar. Espera, eu posso curar. Alguém aqui, me ajude! Ainda bem que me proteges. Ainda bem que me proteges. O caçador é menos para chatear! Alguém que me proteja enquanto faço isso. Vai na frente, tenho de me curar. Venha ajudar! Bomba armada, prepara-te! Fumo, na direção deles! Fumo! Abati-o! Um caçador a menos para chatear! Fica atento. Acabei, vamos embora! Acabei, vamos embora! Ok, já está. Vai, embora. Preciso de medo, protege-me. Não foi abatido. Ninguém recupera daquilo. Nómada! Ninguém recupera daqui. Lá vai fumo! Espera.
Acabei, vamos embora. Acabei, vamos embora. Acabei, vamos embora. Acabei, vamos embora. Foi batido! Um a menos para chatear! Vai, granada de fogo! Um foi abatido! Um já foi! Atingido! Ah! Fui atingido! Alguém que me proteja enquanto trato disto. Vai na frente. Tenho de me curar. Ok, já está. Acabei, embora. Ok, já está. Fui atingido. Vamos, companheiro! Alvo batido! Vou usar fumo! Abati um! Depressa! Não tenho muito tempo! Espera, eu posso curar-te. Obrigado. Fica de verde. Menos um nómada para chatear!
Um foi abatido. Alvo abatido! O nome dá mente para chatear! Espera, eu posso curar. Agradeço. Ok, já está. Acabei, vamos embora. Vai na frente. Tenho que acordar. Ok, já está. Caçador! Acabei, vamos embora. Caçador, está ali! Espera daquilo! Já faltam poucos! Elimina-os! Vamos para casa.